Mais uma vez o Portal Anisiense aqui fazendo a cobertura do Campeonato Regional de Anísio Abreu. Estamos aqui com o atacante Diego, foi o destaque da partida, autor de um gol. Diego, bom jogo, vitória. O que você tem para falar do jogo aí, Diego? Primeiro agradecer a Deus pelos 3 pontos, pelo gol e poder ajudar a minha equipe a essa vitória. E vamos treinar para seguir firme na competição. Diego, foi um bom jogo, conseguir os 3 pontos. Gavião, tem um time bom para seguir aí lutando pelo título? Tem sim, nosso time é bom porque o primeiro jogo sempre é o mais difícil. E vamos em busca aí do título. Vamos brigar, vamos chegar. Essa aí foi a palavra do Diego, atacante do time de Gavião, autor do gol da partida, craque do jogo. Diego, um abraço, a gente agradece, meu amigo. Obrigado. Boa sorte. Obrigado.